cidade sem petizete. Está começando na sua telinha o Cine Clube e hoje vamos mostrar as curiosidades e bastidores do filme que ganhou o Oscar de melhor trilha sonora, Os Oito Odiados. Os Oito Odiados se passa alguns anos após a Guerra Civil dos Estados Unidos e conta a história de oito personagens do faroeste: o caçador de recompensas, o carrasco e a prisioneira, o confederado, o cowboy, o mexicano, o pequeno e o xerife. Durante uma nevasca, o carrasco John Ruth está transportando a famosa prisioneira Daisy Domergue. Ele espera trocá-la por uma grande quantia de dinheiro. No caminho, os viajantes aceitam transportar o caçador de recompensas Marcus Warren e o xerife Chris Mannix. Mas as condições climáticas pioram e eles resolvem buscar abrigo no armazém da Minnie, onde quatro outros desconhecidos estão abrigados. Aos poucos, os oito viajantes começam a descobrir os segredos uns dos outros, levando a um inevitável confronto entre eles. Ok, everybody, hear this. I'm taking this woman to hang. Reward's $10,000. That money's mine, boys. Oh, that's interesting. Yeah. Em Os Oito Odiados, o cineasta Quentin Tarantino retorna ao cinema de faroeste após seu trabalho em Django Livre. Pela primeira vez em sua carreira, Tarantino apresentou uma trilha sonora original, feita exclusivamente para o seu filme. Os temas foram compostos por ninguém menos que o mestre das composições faroeste, Ennio Morricone, e o resultado foi o melhor possível. O filme levou para casa a estatueta do Oscar como melhor trilha sonora. Um grande diferencial dessa produção foi a escolha do diretor em fazer as filmagens em uma câmera Ultra Panavision 70mm. Para se ter uma ideia, apenas 11 filmes ao longo da história passaram pela mesma técnica, sendo o último lançado em 1966. Outra curiosidade interessante é que Tarantino exibiu em apenas algumas salas selecionadas a versão do filme em Roadshow, que é como os épicos e musicais eram exibidos até os anos 60. E para quem não sabe, Roadshow é uma apresentação musical que começa com uma orquestra, tem um intervalo e ao final é entregue um livro sobre o filme. Normally there would be about like 10 extra minutes added to the movie that you'd only get to see in the Roadshow version. It's really the way to go. Ao longo do processo, Tarantino foi acusado de machismo pelo filme possuir apenas uma personagem feminina de destaque. Porém, o cineasta negou e afirmou que Daisy Domergue, interpretada por Jennifer Jason Leigh, é a mais perigosa de todos eles. She's pretty fearless, Daisy, and she's a gutsy girl and a little bit of an animal in a certain way, but she also, they all have their values, they all have their soft spots. Tarantino também foi acusado de racismo pelo excesso de palavras preconceituosas em seu filme. Em entrevista, o ator Samuel L. Jackson afirma que a acusação não faz sentido. Every character he's ever given me has pretty much been the smartest character in the film, that has the most dignity and respect and kind of runs things and is not a fool of any sort and understands a whole lot about what's going on in life and in the world. And for him to write characters like that for me would be impossible for a racist to do. E para quem gostou do filme, uma notícia boa. Pelo que tudo indica, ele vai para os palcos do teatro. Em entrevista, Tarantino contou que pensa em transformar o filme numa peça. O cineasta revelou ainda que sua ideia inicial era de que Os Oito Odiados fosse realmente uma peça de teatro, mas que mudou de ideia depois que surgiu a oportunidade de rodar o filme com um time de peso. You know I'm coming. Mine get to hell. Tell him Daisy sent you.